Olá pessoal, então sejam muito bem-vindos ao nosso primeiro episódio da série O Caminho do Guerreiro no Clube da Prosperidade. Nessa série eu vou ensinar você a aprender a meditar, a controlar a sua mente para que você possa se concentrar. Eu vou ensinar você a delimitar os seus objetivos e vou ensinar você a ser um vencedor, que é isso que você nasceu para ser. Você nasceu para ser um vencedor, uma vencedora. É por isso que você está aqui hoje comigo. Sem demora, eu peço que você deixe o seu like para nos ajudar. Lembrando que o seu like é muito importante, é o seu like que faz o nosso canal continuar, faz o nosso canal crescer. Então, pessoal, pelo menos uma meta de 100 likes, vamos ficar muito agradecidos se isso acontecer. Então, inscreva-se no canal se não for inscrito e vamos ao primeiro episódio da nossa série. Agora que nós temos uma das grandes questões de que muitas pessoas se queixam e muitas pessoas atribuem a esse fator a razão de elas não conseguirem meditar. Você inicialmente deve aprender a se concentrar. E como você pode aprender a se concentrar? Você vai fazer o exercício do olhar fixo. Você vai olhar um ponto na parede. Você pode simplesmente desenhar um ponto numa folha de papel, colocar ela na sua frente e ficar olhando fixamente para esse ponto. Podem ser alguns minutos apenas, mas você se concentrando e não desviar o olhar só naquele ponto, 5 minutos já está ótimo. Você vai começar a se concentrar muito mais. Essa é a primeira dica. Agora a segunda dica é: como deixar a mente limpa? A nossa mente, ela está em constante movimento. Muitas vezes não é possível simplesmente limpar a mente com facilidade. Por isso, você, ao iniciar a sua meditação, você vai libertar a sua mente. Você vai deixar que os pensamentos cheguem até você. Não vai selecionar os pensamentos, deixe eles virem de forma aleatória. E você não vai se prender a nenhum desses pensamentos. Você vai deixar seus pensamentos fluírem sem se prender a nenhum deles. E calmamente, você vai começando a imaginar um lugar calmo e tranquilo onde você gostaria de estar, e você se imagina nesse lugar. Pode ser uma praia, pode ser um campo, pode ser uma cachoeira, um lugar tranquilo onde você gostaria de estar. A terceira dica: eu quero que você leia um livro com boas palavras, ou então escute músicas com boas palavras, ou veja vídeos com boas palavras. E eu quero que você escreva essas palavras em um papel pelo menos uma vez no dia. Podem ser 10 palavras que você vai escolher: bondade, lealdade, amizade, amor, coisas boas. E você vai pensar em cada uma dessas palavras, você vai imaginar o que você pode retirar de bom dessas palavras, como elas podem se realizar na sua vida. Essas são as 3 dicas para essa semana. Eu quero que você se concentre. Faça o exercício da visão fixa em um ponto. Pode ser 5 minutos por dia, já está bom. Eu quero que você liberte sua mente, deixe os pensamentos chegarem sem se prender a nenhum deles e vá até que você consiga se transportar para aquele lugar de calmaria, aquele lugar tranquilo de paz que você tanto quer. E o terceiro exercício: eu quero que você fale palavras boas, que você veja coisas boas, escreva elas e imagine elas acontecendo na sua vida. A partir daí, então, poderemos começar de fato a nossa série O Caminho do Guerreiro, pois na próxima aula nós estaremos prontos
para exercícios mais aprofundados e uma meditação muito mais efetiva. Eu vou ensinar você a meditar de forma a acelerar a manifestação de seus desejos através da lei da atração. Este foi o primeiro episódio do Caminho do Guerreiro. Continue conosco. Deixe seu like e inscreva-se no canal. Um abraço e até a próxima!